Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o filme O Irlandês e aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise sem spoilers desse filme. Fica ligado aí! Bom, e antes da gente começar, já se inscreve no canal, já clica no sininho para receber todos os nossos vídeos. Bom, galera, e nesse filme aqui a gente vê a história do Frank Sheeran, que era conhecido como O Irlandês. O cara era um caminhoneiro e, de repente, ele começou a trabalhar para um chefe da máfia ali da Pensilvânia, o Russ Bufalino. E depois de um tempo, ele virou o braço direito do Jimmy Hoffa, que era um sindicalista super influente ali nos Estados Unidos. É, o filme ele é de um tema que a gente adora ver no cinema, né, que é o tema da máfia, e aqui trabalhado por um diretor que ele é muito prestigiado nessa área, né, que é o Martin Scorsese. Aí é muito legal ver três atores incríveis atuando juntos. A gente tem Robert De Niro, Joey Pesci, Al Pacino. Então são vários elementos que fizeram a gente assistir esse filme. E a gente teve a oportunidade de assistir na telona de cinema antes da estreia no Netflix, que vai ser agora fim do mês. Então a gente recomenda demais pra quem tiver essa oportunidade, vale muito a pena. Bom, e o filme ele é adaptado de um livro, né? I Hear You Paint Houses, do escritor ali Charles Brandt, que também era um investigador, né? E a tradução assim do título seria algo como Ouvi Dizer Que Você Pinta Casas, né? Que era um codinome, uma espécie de código ali quando a máfia queria contratar um matador, né? É, e o legal aqui é que não tem uma glamorização da máfia com aqueles tiroteios cinematográficos nem nada disso. É, nem aquelas cenas de ação frenéticas, aquela trilha sonora intensa também. Pois é, a retratação da máfia aqui acho que tem mais um ar melancólico. É, e a gente acompanha tudo da perspectiva do personagem principal aqui, o Frank Sheeran, então a gente vê em vários momentos a vida dele, né? Inclusive o filme começa com ele mais velho relembrando toda a história dele. É, a gente vê ele mais novo ainda trabalhando no caminhão, né? É, e o filme foca ali nas partes principais na relação dele com a máfia. É, e uma coisa que a gente tem que comentar aqui que foi bem usada no filme é aquela técnica de rejuvenescimento, né? Pra mostrar os atores num período mais novo da vida deles. É, dá uma sensação de estranheza ali ver o De Niro e os outros atores um pouco mais jovens, mas ao longo do filme a gente vai se acostumando. É, até porque a técnica foi bem usada, né? Parecendo bem natural ao longo de todo o filme. Agora, um ponto forte do filme é que também é a jornada do personagem principal, que é incrível. Que é desenvolvido aqui de maneira bem orgânica, né? A gente realmente acredita nas ações dele e nas escolhas que ele faz ao longo de toda a vida. Agora, os diálogos são muito bem trabalhados, a gente vê, assim, toda a flexibilização da moral dele, assim, cada vez ele vai acreditando que ele tá fazendo a coisa certa, mas cada vez tomando atitudes muito condenáveis. É, o cara ele mergulha de cabeça naquele jogo de poder, né? Inclusive é um jogo de poder que inclui a alta cúpula dos Estados Unidos, inclui ele presidência, eleições, questões de política externa. Pra falar da jornada do Frank Sheeran, a gente tem que falar da atuação do Robert De Niro, que tá espetacular. É, ele tem aqui muito tempo de tela e faz um trabalho excepcional nesse tempo que ele tem. Tem algumas cenas ali que ele consegue transmitir tudo aquilo que o personagem tá pensando só pelo olhar ou pelo semblante todo carregado, né? É, tem uma cena ali de um telefonema mesmo que a cena ela é espetacular. Outro que tá muito bem e que também é o Joey Pesci. Aliás, ele estava aposentado, ele precisou ser convencido pelo Scorsese e pelo De Niro a trabalhar aqui nesse filme. Que ótimo pra gente! E ele faz aqui um personagem que eu gostei demais, ele é uma espécie de figura paterna, um amigão ali do Frank Sheeran no mundo da máfia. E é a primeira vez que o Al Pacino trabalha num filme do Scorsese, e que papel que ele ganhou! É, aqui ele faz o Jimmy Hoffa, né, que era o presidente do Sindicato de Caminhoneiros dos Estados Unidos, era um cara extremamente influente no país, e inclusive ele tinha influência no jogo político ali do país, né? E no filme a gente acompanha como foi o envolvimento dele com a máfia. É, agora ver os três atores aqui atuando juntos ali é uma experiência fantástica pra qualquer pessoa que ama o cinema. E o trabalho do Scorsese como diretor tá impecável. É, dá pra ver que ele buscou valorizar bastante a interação entre esses três atores aqui. E também a gente sente a câmera dele passeando no cenário, né? Mostrando cada detalhe de cada momento do filme. E um trabalho de fotografia muito bem feito. A gente vê, assim, as cores menos vivas ali pra retratar aquele ambiente mais melancólico, assim, muito, muito bem feito. Mas também, né, sem deixar de chocar a gente em alguns momentos, em algumas cenas ali de violência abrupta. Outro elemento incrível é a montagem. A gente tem um filme longo de 3 horas e meia que passam voando justamente porque a montagem
consegue deixar a gente bem preso ali no filme. É, isso também é mérito da Thelma Schoonmaker, que é a responsável pela montagem aqui do filme. Inclusive, ela já trabalhou em vários filmes do Scorsese, ela tem uma parceria que já dura mais de 50 anos com ele no cinema. E outro ponto maravilhoso é a trilha sonora. Assim, tá incrível. E esse filme é muito completo. É um filme de um tema que não tá esgotado no cinema, né? Como o Scorsese acaba de nos mostrar, né? E é uma ótima oportunidade de ver um bom trabalho de atuação num elenco ali de atores fantástico. Então a nossa nota pro filme O Irlandês é 5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!